Brahmanandam Paramasukadam Kevalam Gyanamurtim Dvandvatitam Ganganasadrisham Tatvamasyadilaksham Ekam Nityam Vimalamachalam Sarvadisakshibhutam Bhavatitam Trigunarahitam Sadgurum tam namami. Desde já, bem-vindo. Presta muita atenção nestes ensinamentos. Esta obra que eu vou apresentar, que eu vou comentar, traduzir os versos, explicar o significado dos versos, é uma obra feita por Adi Shankaracharya. É Advaita Vedanta. E todos estes ensinamentos são os que são encontrados nas escrituras. Eles estão de acordo com as escrituras. Deves de escutar estes ensinamentos com muita atenção, depois refletir bastante sobre estes ensinamentos e meditar sobre estes ensinamentos para que eles possam dar frutos no teu coração. Muito bem, seguindo para o verso 147. Discriminação entre o self e o não self. Pergunta o discípulo: não existem meios para cortar esta árvore de ignorância? Nem com armas, nem por qualquer escritura, nem por fogo, nem por água pode esta árvore ser derrubada. Nem por milhões de diferentes tipos de trabalho pode ser derrubada. Apenas a grande espada da discriminação pode roubar esta maia, e essa espada deve ser afiada pela graça do Senhor. Então, tentar usar armas, escrituras nesse sentido, fogo, água, isto é tudo exemplos, né? Pode essa árvore ser derrubada. Nem por milhões de diferentes tipos de trabalhos pode ser derrubada, até porque tudo isso só alimenta a árvore da ignorância, né? Apenas a grande espada da discriminação pode derrubar esta maia, e essa espada deve ser afiada pela graça do Senhor, pois se não for, continua a ser uma discriminação que não leva fruto nenhum. Como dizer, ah, isto é o não Atman, beleza, eu sei isso, o Atman está além, e etc. Então vamos concentrar em Atman, né? E ainda assim eu vou investir no não Atman, vou me preocupar com ele, vou tentar preservá-lo e etc. Logo, que discriminação é essa que não dá frutos? Que não dá abstração do não self e a completa absorção no self? Pela fé nas escrituras vem a fidelidade ao nosso dever. Autorrealização. É o dever maior. E pela realização desse dever vem a purificação do coração, quando te direcionas, né, no sentido abraçando esse teu dever maior. Apenas lá está o conhecimento do Self Supremo, lá no coração puro, né, sem aquelas nuvens negras de tamas e rajas. E por esse conhecimento vem a destruição da árvore do mundo, raízes e tudo. Óbvio. Nunca existiu, né? Então, pela fé nas escrituras, ou seja, de que elas falam a verdade, de que elas mostram o caminho, né? E que existe esse caminho, vem a fidelidade ao nosso dever. De todos os deveres, a autorrealização é o dever maior. Tem toda uma série de deveres para o indivíduo, uns deveres que se vão sobrepondo uns aos outros, na medida em que vão afetando outras pessoas à nossa volta. Quando afeta mais gente,
se sobrepõe. Mas no caso, a autorrealização sobrepõe a todos. Né? E agora podíamos dizer que, como muitos dizem que é uma coisa egoísta, só estão a pensar neles. Verdade, só estão a pensar neles, até que não há mais ninguém que pensar. No entanto, como já vimos anteriormente, aquele que segue esse caminho purifica toda a sua ancestralidade, toda a sua família. Então, qual é realmente esse dever? Realmente é só para um ou é para todos? E torna-se uma luz para o mundo, não é? Então é com todo o direito e propriedade que esse dever está acima de todos os outros. Estando envelopado pelas diferentes cinco camadas, o Atman não se manifesta. Tal a água que se encontra coberta por musgo, advindo da própria água, também o Atman é coberto por estas cinco camadas. Mas ao remover o musgo, podes ver a água completamente límpida e remover a dor da sede, dando alívio imediato ao indivíduo. Não é? Ele antes não via a água, o Atman não via o Atman, e era só sofrimento. E aí, com a realização do Atman, o alívio desapareceu de todo esse sofrimento. Se estas cinco camadas forem retiradas, o Atman se manifestará. Puro, eterna bem-aventurança, imutável, direto e autoluminoso. Portanto, o sábio deve discriminar entre self e não self para ser livre. Pois apenas pela discriminação e conhecendo o seu próprio self, ou seja, por separar uma coisa da outra, o self do não self, o se concentrar apenas no self, vem o conhecimento do self, não é? Se abstraindo do resto, se abstraindo do resto, se abstraindo do resto, se abstraindo do resto. Não continuar a entreter o resto, a investir no resto e só de vez em quando pensando no self e olhando para isto. Ah, isto não é real, mas deixa-me investir à mesma e tirar, não é? Porque, enfim, tornar a discriminação algo concreto. Conhecendo sua própria inteligência, conhecimento e bem-aventurança, que são, digamos que, as características do Self, Sat Chit Ananda. Ele se torna eternamente em paz. Eternamente em paz. Tem a ver com a natureza do Self. E livre de ignorância, o que resta é a eterna paz. Tal como a folha da grama é separada das outras folhas, também tu deves separar o que vê daquilo que é visto. E reduzir tudo ao Atman, diretamente e não por imaginação. E aquele que habita nesse Atman é livre. Então, separar o que vê daquilo que é visto, observador do que é observado. E o caminho da meditação, por exemplo, com o tempo, com a prática contínua da meditação em alguma técnica, embora traga o caminho da fusão entre os dois, do observador e do observado, também traz uma outra coisa, que é a consciência do observador, da presença do observador. Como se trouxesse a noção clara da dualidade entre o que está sendo visto e aquilo que está vendo. E quando aquilo que está vendo fica visível claramente, aí a concentração que estava no objeto pode-se voltar para si mesma. Portanto, separando aquilo que vê daquilo que é visto, excluindo o que é visto, permanecendo naquilo que vê. Reduzindo tudo ao Atman, diretamente e não por imaginação. É exatamente isto. É o ficar concretamente com aquilo que vê e se abstrair concretamente daquilo que é visto.
não Atman, Atman, e permanecer ali. E aquele que passa a ficar ali, que passa a habitar ali, né? Nesse Atman é livre. A camada material. O corpo é a primeira camada, é comida transformada. Vive de comida e morre sem ela. Por isso seu nome é camada de comida, Anamaya Kosha, em sânscrito. O que é este corpo? É pele, ossos, medula, etc. Este não pode ser o Atman, que é puro e imutável. Antes do nascimento e depois da morte, ele, o Atman, permanece. Já a todo momento o corpo muda. Não é? A todo momento. A todo momento se está a transformar, não é o mesmo corpo. Não é um, mas três. Portanto, não pode ser o Atman, que é uno, sem um segundo. Não existe um segundo além do Atman. Não é um, mas três. Me parece uma alusão, né? Que o corpo é fruto daquele corpo e dois outros corpos que serviram para o criar. Bom, mas não vamos divagar. É inconsciente que nem uma jarra. E quão diferentes são os seus aspectos. É o objeto dos teus sentidos e não pode ser o que desfruta deles. Não pode ser o Atman o que desfruta de todas as mudanças. Sendo o corpo a mudança em si, né? E realmente é inconsciente nenhuma jarra. Tanto que um cadáver, alguém que não vive, a vida já não está lá, é uma coisa inerte como qualquer objeto inanimado. Tem muitos aspectos. E é o objeto dos teus sentidos. Não é? Tu percebes o teu corpo pelos teus sentidos. Então, não pode ser aquilo que desfruta. O corpo tem mãos e pés, já o Atman é espírito. O corpo vive, mas sofre mudanças. O Atman é a vida real. Já a vida do corpo é emprestada. O corpo pode ser controlado, mas o Atman é sempre o controlador. É sempre o que está antes, não é? A origem de tudo. Este corpo tem atributos e ações, mas o Atman não tem qualquer atributo e está além de todas as ações. O Atman é testemunha de tudo, já o corpo não pode ser testemunha de nada. Ele é físico, é inerte, é um veículo. Tal este copo é o veículo da água. O corpo não pode viver sem comida, e a comida é a causa do corpo. Logo, tem uma causa. O Atman não tem causa, mas é autoexistente. Este amontoado de ossos, respingado de sangue e carne, cheio de impurezas, muito, muito impuro, como pode ser o conhecedor da bem-aventurança? O Self é separado dele. Se assim não fosse, quando o corpo morre, acabava tudo, não é? Não tinha mais esperança de bem-aventurança. Apenas um tolo diz, eu sou isto, este monte de ossos, medula, etc. O homem ignorante pensa ser o corpo. O homem instruído pensa, eu sou o Jiva, a alma individual. Porque ele é instruído, não é sábio. Então, instruído, ele sabe que tem coisas além do corpo físico, mas é o mesmo significado que ambos estão a dizer, porque ao dizer eu sou o Jiva, não tem grande diferença. O senciente, o que percebe pelos sentidos neste corpo, não é? Era eu sou o Jiva, alma individual, o senciente que percebe pelos sentidos neste corpo, era a continuação da frase. Mas o sábio, que é cheio de discriminação e conhecimento, pensa sempre ser o Atman, a diferença entre o sábio e o instruído. E o ignorante. Instruído e ignorante não tem tanta diferença assim. Talvez o ignorante tenha algumas vantagens. Em certos aspectos, não complica demasiado.
Por isso, ó tolo, cujo intelecto, aquele cujo intelecto está nublado, desiste da ideia que o self é esse corpo, esse monte de pele, osso, etc. E torna a tua ideia de que o self é o self de tudo, a alma de todas as almas, Brahman, o imutável. Se afirme na ideia do teu próprio self e tem eterna bem-aventurança. Então, para de pensar no teu self como a alma daquele corpo, mas como a alma de todas as almas, o Atman, né? E estabelece-te no teu próprio self, em Brahman, onde a tua natureza é bem-aventurança. Enquanto não desistes da ideia do self como corpo, que vem da ignorância, não existe esperança de libertação para ele. Mesmo que ele seja o conhecedor de todas as filosofias e tenha uma boa lógica. Então, enquanto não desistires dessa ideia que és o complexo corpo-mente, todo o conhecimento das filosofias será visto através destas lentes e reinterpretado através das lentes que eu sou o complexo corpo-mente e trará percepções nada a ver com o que é necessário para transcender essa ilusão. E a lógica é uma ferramenta que ela reflete o teu nível de consciência e de entendimento. Assim é a lógica. Mudando a inteligência e o entendimento, o nível de consciência e o entendimento, a tua lógica também muda de acordo, não é? Não confundas este corpo pelo self, tal como não confundes a sombra ou o reflexo como o objeto real, ou o corpo que vês no sonho ou na imaginação como sendo o teu eu real, não é? Da mesma forma como aquele sonho, corpo de sonho, sabes que não é teu, não é eu, não é? Sabes depois, porque na altura achas que é, mas dá para ver aí, não é? Na altura eu achava que era eu, depois vejo que não sou. E aí podes pensar, ah, agora sim, sou eu. Lá não era, estava equivocado. É a mesma coisa, aqui também não és. É exatamente a mesma coisa. A diferença é que depois de lá tens a possibilidade de ver isso. E em sono profundo, continuas a existir na ausência de qualquer corpo ou de qualquer manifestação. É incrível. Este conhecimento do corpo como sendo o self, este desejo malvado que é irreal, que eu sou o corpo, esta é a raiz do nascimento e de diferentes sofrimentos. Camada vital. Existe, pois, a camada prânica, pranamaya kosha. Os cinco órgãos de ação, juntamente com as cinco forças vitais, forma a camada prânica. Na primeira camada, este monte de pele, ossos, sangue, etc., esta camada de prana vive e se engaja em todo o tipo de trabalhos. É o que anima a primeira camada. Esta segunda camada também não é o Atman, não pode ser, pois ele é a transformação de prana. O Atman é imutável. Se move como o vento por dentro e por fora, portanto, não pode ser o Atman que é imutável. Não sabe o que é bom ou mau para si, não é conhecedor de si mesmo, nem de qualquer outra pessoa, portanto, está sempre sujeito a qualquer outra coisa. Por isso, não pode ser o Atman, não é? Se move como o vento por dentro e por fora do corpo, o prana, o corpo energético, ele se balança como que o vento. Por isso, muitas pessoas no início, quando começam a meditar, têm a sensação de mudar, e às vezes até balançam o corpo, porque a sua consciência ficou mais sutil e se mudou mais para a consciência desta camada prânica, então começa a adotar o mesmo movimento. Só um parênteses.
Camada mental. Os órgãos de sentimento e da mente, estes constituem a terceira ou a camada mental, Manomaya Kosha. Esta mente pensa na sua separação dos outros e preenche as outras duas camadas, tal como a segunda camada preenche a primeira, esta preenche as outras duas anteriores. Esta mente pensa na separação dos outros e preenche as outras duas camadas. É esta que vê a separação, porque é o que dá, né? De inteligência é uma palavra forte, mas que dá ciência. Bom, vamos continuar porque vem o esclarecimento. A mente sabe tudo a partir dos cinco sentidos, fazendo deles os autores das oblações. Os objetos sensoriais formam a manteiga e o desejo o combustível, né? Oblações são os sacrifícios que se fazem às deidades, jogando manteiga no fogo, ghee, leite, mel, enfim, etc. No caso, é uma analogia, né? Então, os objetos sensoriais formam a manteiga e o desejo o combustível. E a mente sabe tudo a partir dos cinco sentidos, daquilo que é observado. Ela não tem ciência do que está anteriormente a si mesma. Te falei de avidya, ignorância. Fica sabendo que não tem outra avidya que esta mente. Porque aí é que está o saber, né? Neste caso, saber equivocado, mas ainda assim saber. É a causa de toda a escravidão. Com sua morte, tudo é destruído. Mas quando se manifesta, todo o universo de fenómenos está presente. Então, em susupti, sono profundo, a mente está em estado de semente. E então não há reconhecimento nem de si mesmo, nem de mais nada. Né? Não há objetos, não há nada. Então, e quando ela se manifesta, todo o universo está presente. Tudo está presente. Todo o universo de fenómenos, tudo isso se manifesta. No estado de sonho, onde não existem objetos, esta mente, pelo seu próprio poder, cria tudo. E também criou tudo o que vemos em sagrado, estrada acordada, era isto que eu ia para dizer. Que no fundo isto é... São formas de colocar diferentes a mesma coisa, para que através da contemplação dos significados subjacentes ao que é colocado, a mente se possa tornar cada vez mais sutil, para poder contemplar algo tão sutil como o Brahman. Não é? Porque aqui diz, vejam, no estado de sonho não existem objetos. Esta mente, pelo seu próprio poder, cria tudo. E também cria tudo o que vemos em Desagrado. Então não tem diferença entre estes dois estados, como eu falei antes. Ah, está aqui. Não existe diferença entre Swapna, sonho e Jagrata, estado acordado. Tudo o que vemos é a criação da mente. E então, o que é o Pranamaya Kosha, o corpo prânico, e o Anamaya Kosha, o corpo físico? Porque se a mente cria tudo, também os criou a eles. Logo, eles são sonhos. Tudo o que vemos é a criação da mente. Em susupti, estado de sonho profundo, quando a mente está absorta em maya, quando não existe mente, ou seja, existe em estado de semente, como foi colocado anteriormente, que ela ainda volta, não tem nada. Por isso tudo é criado pela mente. Só com o surgimento dela surgem as coisas. E da mesma forma, né? Quando tu acordas, primeiro tu surges e depois há a visão e o reconhecimento das coisas e do próprio corpo que as observa. Não é o corpo que observa, mas pronto, só para entender. Tal como o vento que cria as nuvens e depois as destrói, também esta escravidão é a criação da mente,
E também é a mente que destrói essa escravidão através da discriminação. Está aqui, mas a discriminação é, começa como algo mental. Eu sei o que é e o que não é. E eu uso esse saber no sentido de não dar credibilidade e não investir no que não é e me concentrar apenas naquilo que é. Ao criar o apego ao corpo e aos objetos sensoriais, a mente amarra o purusa pela qualidade, pelos gunas. Tal como um animal é amarrado por uma corda, e ao criar desapego, liberta o purusa, aquele que pensa que os objetos sensoriais são todos veneno, e se torna livre, mas quando os vê como néctar fica amarrado. Não é? Então aquele que olha para os objetos sensoriais como se fossem veneno, sabendo que o mero toque ou visão é suficiente para o matar, para não permitir a libertação, aquele que os olha como veneno e se afasta de forma condizente, mas quando ele os vê como o néctar, como as fontes de prazer, ele fica preso. Portanto, a mente é a causa tanto da escravidão quanto da libertação dos indivíduos. O rajas impuro é a causa da escravidão. O puro sattva, livre de rajas ou tamas, é a causa da libertação. Não é? Acho que tem muito o que falar aqui. Pelo aumento de viveka, que é a discriminação, viveka chudamani, né? A joia da discriminação, e vairagya, renúncia, a mente se purifica e fica pronta para a libertação. Portanto, aquele que é inteligente e que anseia por libertação deve ter estas duas qualidades, discriminação e renúncia, bem estabelecidas nele. Há aqui um ponto muito importante a fazer, né? Discriminação entre o que é o self e o não-self e a renúncia. Não é desapego. Não é não apego, é a renúncia. Qual é a diferença? O desapego parte do princípio que já houve o apego. Já estou agarrado aos objetos sensoriais. O não apego significa que eu estou perto dos objetos materiais, não estabelecendo a relação de apego com eles. E a renúncia é o ato de abdicar, julgar fora, distanciar dos objetos sensoriais, dos prazeres sensoriais. A renúncia. E a renúncia, sendo os objetos sensoriais, sendo o veneno, a renúncia é o antídoto para esse veneno. Então, a discriminação para saber o que é renunciar e a renúncia efetiva. Não quero nada mais nisto, apenas aquilo. Portanto, aquele que é inteligente e que anseia por libertação, podia ser inteligente sem ansiar por libertação, não seria tão inteligente, mas pronto, isso é outro assunto, deve ter estas duas qualidades, discriminação e renúncia, bem estabelecidas nele. E não as tendo, deve de se focar em se estabelecer nestas duas qualidades, não é? Porque no fundo, porque é que as filosofias espirituais são tão complexas? Porque só através da complexidade para chegar na simplicidade. Porque direta simplicidade seria impossível, seria avassaladora. Um grande tigre, em que seu nome é mente, vagueia pelo mundo, da sua própria criação, é claro, mas pronto. Os objetos sensoriais são a floresta por onde este tigre vagueia. Portanto, aquele que anseia por liberdade não deve ir na floresta. Deve renunciar à floresta. Aí, o grande tigre, sem entretenimento, sem comida, morre. A mente produz o que desfruta
dos diferentes tipos de objetos sensoriais, quer grosseiros ou sutis, corpo, cor, casta, ashrama, que são os diferentes estágios da vida humana, tanto o estudante, chefe de família, o retirado da floresta e o sannyasi, que é o renunciante, e também as qualidades, ações e seus resultados. Estes são todas criações da mente. E quando diz aqui o que desfruta dos diferentes tipos de objetos sensoriais, está-se a referir ao corpo. Ego. Só por aí, não é? A consciência nunca é tomada por nada, sendo esta realmente, né, aquilo que desfruta. Mas desfruta sem ser tocada, como aquele que desfruta da miragem, né? Da água no deserto. A água! O prazer da contemplação da água no deserto, embora ela não exista. Mas ele, de facto, não foi tocado pela miragem. A consciência nunca é tomada por nada. No entanto, com este corpo, sentidos, pranas, qualidades, gunas e todas estas coisas, a mente ilude a consciência e cria para ela e cria para ele o desfrutador, aquele que desfruta. O saber eu sou, o conhecimento de eu e meu, e o ilude continuamente, e ele, o jiva, a alma encarnada, desfruta os prazeres ou sofre. Embora a consciência nunca seja tocada por nada, né? A verdadeira consciência. O jiva é o equívoco da alma, do Atman encarnado. A identificação com o real é a causa deste mundo para o Purusa. A mente é criadora desta identificação da alma com o corpo irreal. Aquilo que desprovido de discriminação e repleto de rajas e tamas, sua mente cria escravidão. E aquilo que está repleto da qualidade sattva, sua mente não pode criar escravidão. Não cria liberdade. Ela só não pode criar escravidão. Torna-se límpida, inexistente. E o Atman brilha direto por ela. Não tem como criar escravidão a partir daí. Desta forma, o dever daquele que busca a libertação deve ser o purificar da mente. E depois a liberdade aparece para ele como uma maçã em sua mão. Eu vou deixar este verso para retomar no próximo vídeo. Que é para abrir na purificação da mente. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti Shanti Shanti.